gente estava cheio de novo no programa. Quando? Na Madeira, claro, quero todos os dias. Muito, muito bonito. Dos padres e de pessoas importantes, acho que. Um órgão, não sei. Ok. O que é isso? Sítio secreto, amor. Esta é a minha igreja favorita. É muito, muito bonito. Não é? Exato, estás a ver lá em cima? É esse. É assim. Já? São muito bonitos.